Oh, você Colméia, catatau, hehehe, Yuhuhu! Ah, vá, que nojo, véi. Oh, Duda! Xuera! Para a roupa de cesta mais avançada que eu já bolhei. Ah, vale, mira já. Torta na cara. Xurera. Tá pegando fogo, William! Quando o assunto é diversão em 3D. Tartaruga! Yupti! Ah, mas ele não tô lugar para si! Para tu, para cá, para ele! Mano, cai fora daqui! Cai fora daqui! Cai fora daqui! Não! Ah, flipa, flipa! Ah.